sou a Camille de Oliveira Ribeiro e sejam bem-vindos ao espetáculo sobre a mãe do sudoeste do Paraná, de um povo guerreiro, cheio de amor e história. Esse espetáculo foi financiado pela Lei Aldir Blanc 14.017/20, pelo chamamento público 18/2020 da Prefeitura Municipal de Palmas. A família Invernizzi e a família Padilha Araújo, meu muito obrigada por cederem seus espaços para as gravações. Aos bailarinos e familiares, que não mediram esforços para que tudo saísse perfeito. A Prefeitura, pela cedência dos espaços. Agradeço também a parceria da Visão Eventos e do Estúdio Sintonia do Corpo. Muito obrigada. Fiquem agora com muita dança em Palmas, Cidade de Luz. A história que vou te contar é sobre a nossa cidade. As primeiras pessoas que moravam aqui, assim como no início do nosso país, eram os índios. E três grandes tribos se destacam: os Guaranis, os Caigangues e os Botucudos. Uma lenda que conta como surgiram os Campos de Palmas. Haviam duas tribos indígenas. Uma adorava o Deus Fogo, outra adorava o Deus Vento. Após anos de brigas, batalhas, o Deus do Fogo resolveu inflamar-se contra a tribo rival e toda aquela região incendiou. Os índios da tribo do Vento clamaram ao seu Deus e, com uma rajada fortíssima, apagou o incêndio.
já faz muito, muito tempo, quase uns 300 anos, um explorador chamado Atanagildo precisava encontrar um atalho para ligar os campos de Garapuava à cidade do Rio Grande, e um guia necessitava. Então, encontrou o índio Yungong. Yungong era um cacique muito sábio e contou tudo sobre aqui. Os tropeiros, que conduziam animais e desbravavam terras desconhecidas, eram comerciantes e também contribuíram ao trazer sua cultura alimentar, costumes e religião. Destas viagens surgiram fazendas, vilas e cidades.
sabe, Lisa? Dom Carlos foi o primeiro bispo da nossa cidade. Na época, o território era extenso e ele se deslocava a cavalo para presidir as celebrações religiosas, inclusive para além do que hoje conhecemos por cidade de Chapecó. Figura religiosa, econômica e cultural muito importante, que fundou o Seminário Menor, o Santuário de Nossa Senhora de Fátima, a Catedral do Senhor Bom Jesus e as Faculdades de Palmas, na época chamadas de FAF, hoje Instituto Federal do Paraná. Após a Vila do Senhor Bom Jesus ser consolidada, imigrantes de origem portuguesa que chegaram, e assim como em todo o Brasil, o povo preto ainda era escravo. Com a abolição, muitos dos imigrantes tiveram suas vidas tomadas por fazendeiros. Então, alemães, italianos, japoneses e outros tantos precisaram trabalhar em condições muito difíceis para sobreviver.
é triste saber que na nossa cidade a escravidão também aconteceu. Foram os escravos que, com sua mão de obra, construíram casarões, taipas de pedras, desenvolveram a agricultura. Foram eles que sofreram para o progresso, que morreram para a melhoria da vida do povo branco. As comunidades quilombolas da nossa Palmas, nossa homenagem por seus ascendentes, por sua existência. Exorte-se a importância de um quilombo que deu origem ao primeiro bairro da cidade, São Sebastião do Rocio. Que se reconheçam e sejam reparadas as mazelas causadas a essa gente guerreira. Que se enalteça as realezas africanas escravizadas no Brasil. Que haja gratidão eterna pelo povo preto. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Daoyami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze, zuhambe nami. Daoyami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze. Neta, você adora o inverno, né? Sentar ao redor de um fogo a lenha, comer pinhão, tomar bebidas quentes. Isso é muito gostoso e também faz parte da nossa cidade. Palmas está numa montanha muito alta e, por isso, aqui é a capital estadual do frio. Frio acolhedor, propício para que as famílias fiquem próximas, todas juntas, igual a gente. Nos tempos passados, quando minha mãe era pequena, era muito comum gear quase todos os dias durante o outono e o inverno. Já chegou até nevar por vários dias.
nossa região é riquíssima, com solo muito fértil. A erva mate, a batata semente, o pinhão, a madeira e a maçã. São as principais formas de agricultura e extrativismo que temos por aqui. Além disso, a pecuária é uma parte especial da nossa economia, tanto que aqui é a sede da Associação Brasileira de Criadores de Caracu, uma raça bovina. Também por aqui já foi a casa de uma ave, símbolo do Paraná, hoje em extinção, a gralha azul, um passarinho lindo que se alimenta do pinhão e é responsável pela propagação do pinheiro araucário. Thank you.
Sabe aquelas torres gigantes com hélices na ponta? Aquelas que você fica observando num trecho do caminho quando vamos à capital? Então, seu pai já deve ter te contado, mas são parte da usina eólica. Aquelas hélices giram por causa do vento e produzem energia, sem prejudicar o meio ambiente. Como estamos num lugar bem alto, é muito favorável esse tipo de geração de energia. Além do mais, são lindas.
Aconteceu assim. Palmas, homenagem ao Conde de Palma, da província de São Paulo, do território do Paraná ao Rio Uruguai. Palmas de Bituruna, terra das palmeiras. Palmas da nossa gente. Palmas, nosso chão. Salve, Palmas. Queremos saudar-te. Palmas, cidade de luz.